Bom, fazer o vídeo aqui para devolução, né, dessa máquina aqui. Eu quero o reembolso dela. A máquina que era para ser nova. Eu tenho aqui marcas no painel. Eu tenho marcas do lado do botão. Tenho, né, alguns riscos. Eu tenho um painel que foi montado todo desnivelado. É uma cor diferente da máquina. Nitidamente dá pra ver que ela caiu em assistência. Então eu tô fazendo o vídeo para enviar pro site pela reclamação, né? Eu comprei um produto novo, não comprei um produto recondicionado. Na instalação dela eu constatei etiquetas, né, que não vem em produto novo. Nunca vi etiquetas que tem atrás da máquina, né, que foi tentado retirar, não retiraram tudo. Ficou algumas rebarbas. Então, é isso aí. Eu quero a devolução ou o reembolso, né? Aqui fica a minha nota de, né? A princípio a máquina está em bom estado, mas ela veio suja também em algumas partes dentro, apesar de ter vindo com água quando eu subi pro meu apartamento. Ela apresentou algumas sujeiras que não é normal e bem provável foi de alguma assistência, algum recal, alguma coisa que voltou. Então é isso aí. Eu não vou nem usar ela e vou devolver a máquina.